6:52, de volta com o Manhã no Ar e as principais notícias do dia. E agora o assunto é esporte. E mais um amazonense foi destaque em uma competição internacional de MMA. Marcelo Lins, o Louro, foi ao México e voltou com um cinturão. Não se deixe enganar pelo jeito tímido. Esse aí, se preparando para mais um treino, é o atual dono do cinturão categoria peso mosca, da Liga Legacy MMA. Título internacional foi quase uma surpresa. Era uma luta que eu não esperava lutar pelo cinturão. E quando eu cheguei no evento, eu fui informado que seria pelo cinturão, né? Ou seja, eu tive que segurar minhas emoções, né, para não me prejudicar ali em cima da luta, né, ali no octógono. Mas apesar disso, a vitória foi resultado de muito esforço. Não foi fácil, né? A gente sabe de tudo que a gente passou, né, até chegar lá. Perca de peso, né, dieta em dias. Fora isso, a viagem, né, para a gente chegar ao destino onde era o evento, né, e a pressão psicológica também, né. Quem acompanhou de perto toda essa preparação acredita em um futuro promissor. Se tornou inédito na carreira dele, não inédito por ser um evento fora do Brasil. A gente espera que seja o primeiro de muitos. E agora, como o próprio falou, a gente vai buscar novos horizontes, novas áreas para que o mesmo possa, né, ganhar o mundo aí, mostrando a arte marcial mista para o mundo todo. Agora a meta é colecionar conquistas. Eu fechei contrato com um empresário da Rússia, né, a qual estará fazendo, correndo atrás de lutas, né, para mim. Né? E a gente está aguardando, né, esse novo desafio que vem pela frente. Né? Boa sorte. E no próximo bloco, o Manhã no Ar viaja até Parintins, a Ilha da Magia, para mostrar o clima da cidade nos dias que antecedem o festival. Faltam só 3 dias e centenas de visitantes começam a desembarcar na ilha. É um instante só, não saia daí.